ficar sentado, por valeu, favor. Valeu, valeu, valeu. Sem nada em cima do ringue. Por favor, esse negócio. Sem nada em cima do ringue, não pode ter nada. Só olha no chão. Obrigado. Pega o celular aí, por favor. O celular. Obrigado. Ó! Oh! Obrigado. Thank you.
Bora, pra acabar.